Olá, conheça os nomes de meios de transportes em língua de sinais. Comecemos pelos tipos de meios de transportes terrestres. Transporte terrestre. Bicicleta. Motorizada. Carro. Machimbombo. Táxi. Caminhão. Transportes de emergência. Bombeiro. Ambulância. Faça exercícios diversas vezes. Por hoje é tudo. Fique atento à próxima aula. Vamos falar de meios de transportes aéreos e marítimos. Fique atento.